Era uma vez um rei que gostava muito de sapinhos. Sempre que apanhava um, dava-lhe beijinhos. Um dia, enquanto passeava, encontrou um chorão e perguntou o que se passava. E o sapo fez queixa do irmão. Todos os dias o mano o beliscava e depois eram gritarias que nunca mais acabavam. O rei decidiu falar com o mauzinho, mas ele fugiu. O rei foi apanhá-lo. Depois de um sermão, o sapinho mau aprendeu a lição. Foi um final feliz e os sapinhos prometeram ficarem juntos para sempre. Quanto ao rei, esse foi para casa todo contente.